rezultatul și Paulo César dus dus cu ei rozul Zaza Jotai. Juizinha, 67, 317, 67, 317, juizinha, 67, 195, 67, 195, juizinha, B, 66, 220, 66, 220, o percentual total de 66, 911, 66, 911. Resultado de Luciano Lúcio José Silva com Zurques, comando SN. Juiz em H, 61707, 61707. Juiz em C, 62561, 62561. Juiz em B, 60976, 60976. O percentual total de 61748, 61748. Resultado de Timar Martins de Brito com Bruno Interago. Juiz em H, 64390, 64390. Juiz em C, 58171, 58171. Juiz em B, 63415, 63415. O presidente ao total de 61992, 61992. Resultado de Almeida Marinho com Centauro dos Sonhos. Juiz em H, 65244, 65244. Juiz em C, 62561, 62561. Juiz em B, 62195, 62195. O percentual total de 63333, 63333. Thank you.
Resultado de Alexandre Moraes de Oliveira com Pipilota. Juiz em H, 66-98, 66-098. Juiz em C, 66-585, 66-585. Juiz em B, 65%, 65-000. O percentual total de 65-894, 65-894. Terminou sua reprise na pista 1, Pedro Tavares de Almeida, que nos apresentou Samba.